Eita, está de volta o bloco imprensado. São 36 anos deste bloco e o convite já foi lançado. Ela, Sabrina Barbosa, conta pra gente. Tem carnaval sim, mas atenção você que é da imprensa. Se prepara porque o que é que está de volta? O bloco dos imprensados. É claro que a gente está com muita ansiedade, porque esse ano são 36 anos de comemoração. Você que é da imprensa, vem pular carnaval, já está tudo preparado. E eu vou conversar com a vice-presidente da Associação Paraibana de Imprensa, a Carla Alencar, para falar sobre essas expectativas. Já está tudo pronto para todo mundo da imprensa virar notícia, é isso? A API está retomando o bloco dos imprensados esse ano com muita força, muita alegria. Com três atrações, uma festa multicultural, esperamos toda a imprensa, nossos associados e todo mundo que participa da imprensa e a sociedade paraibana no geral, né? Esse é um bloco, o terceiro bloco mais antigo do projeto Folia de Rua. Estamos retornando ele para o Centro Histórico para valorizar, né, resgatar das pessoas fazerem eventos no nosso Centro Histórico. E estamos aí já nos últimos preparativos, vendendo nossos vouchers, o voucher top de linha. O voucher contém um kit, né, com um valor muito simbólico, com um valor de R$ 20, contendo uma camisa, um porta-lata, quatro latas de bebida, cerveja ou refrigerantes, um abanadorzinho para quem tiver calor, e vamos foliar. O importante é, através desse bloco, a gente reencontrar toda a nossa categoria, nossos amigos da imprensa, no total, mídia digital, televisão, rádio, jornal, todo mundo que faz a imprensa paraibana está convidado pela API, né? Então, até quando a gente já pode estar adquirindo aí o kit? Sabrina, até a próxima quarta-feira, nós estamos vendendo nosso voucher através do WhatsApp da API, né, que eu vou citar o número, só através do WhatsApp, que é 986-30-5991, né? E a partir depois da quarta, os kits estarão prontos para serem retirados aqui na sede da API. Legal, um abraço, API está ressurgindo aí com força, né? Isso é muito bem para valorizar a categoria. Rapaz, eu vou ou não vou, Batatinha, pro bloco? Tem que ser uma camisa 3GG, XG, PG, né? Vamos sim. Parabéns, API.